aqui é do canal Manual de Sobrevivência. A gente vai estar apresentando para vocês agora qual é a forma correta de fazer aí uma barraca na mata, tá? Vocês podem estar vendo em redor aí, ó, é tudo mata virgem, tá? A gente está aqui nesse lugar maravilhoso, tem uma cachoeira logo ali na frente, tá? Aí a gente está aqui palestrando curso, tá? Fazendo curso aí com os parceiros da gente aí, com os amigos. A gente está fazendo um curso para eles e a gente vai estar mostrando para vocês agora como foi feita essa barraca. Vocês podem ver que foi tudo feito com aquelas folhas de coqueiro, né? Daí o que acontece, pessoal? Uma coisa interessante, ó. Vocês podem ver que não foi cortado num facão por lá de dentro, tá? Essa forma aqui de fazer a barraca, isso aqui é muito utilizado, pessoal, para estadia definitiva, tá? A pessoa que quiser ficar aí 15 dias, 20 dias no mato, fica tranquilo. Essa noite mesmo, choveu aqui, entendeu? E a barraca suportou 100%. Essa forma aqui de fazer barraca é o seguinte, pessoal. Quando você coloca intercalado, sempre usando o que você tem na mão. Nada de cinzal, procurar utilizar o menos possível, tá, pessoal? Vocês podem ver que foi pouco amarrado de cinzal, ó. A maioria das amarras foi feita na própria fibra, tá? O que acontece? Quando a gente coloca a folha aqui, a folha de coqueiro aqui, o que foi feito para ficar dessa forma? A folha fica pro lado de dentro, ela vai ficar assim, ó. Daí você pega a fibra que está pro lado de dentro, no vez de você cortar para diminuir a proteção, para facilitar, você joga ela para fora. Então a fibra vai ficar todas para fora. Tá, pessoal? Vocês podem ver aí, ó, que ficou um modelo legal, tá? E você aí tem um espaço razoável, não é uma barraca pequena. Aqui dentro coube 4 pessoas aí, com espaço de sobra, tá? Pessoal, a gente aí vai estar apresentando para vocês aí os meninos que vêm aí fazer o curso com a gente, tá? Aí vamos deixar eles aí, deixar um comentário aí para vocês. Olá pessoal, esse acampamento aqui é fera, a gente está aprendendo várias coisas sobre sobrevivência, aqui no real mesmo, um acampamento de sobrevivência, usando artifício da natureza de verdade, sem nada artificial. Aqui é rústico de verdade, certo? Vale muito a pena. Você que não veio, já peça para vir no próximo, porque vai ser muito bom. Você vai aprender muito, você vai aprender a fazer fogueira, vai aprender a fazer uma cabana para você dormir sem problema, sem relento, sem chuva, sem nada, sem problema, sem bicho, afastar os animais peçonhentos, animais perigosos de você. Você vai ter um teste de sobrevivência totalmente verdadeiro. Até o próximo. Pessoal, é o seguinte, viu? Quem gostou do vídeo aí, você deixa o seu joinha, tá? No lado aí esquerdo do vídeo. E deixa seu comentário, tá? Quem gostou, deixa seu comentário. Quem não gostou, pessoal, se tiver alguma crítica, pode deixar o comentário também, viu? A gente fica por aqui, até a próxima.